Garotos, hoje é um dia que eu tiro, hoje é quarta-feira, tô estudando um pouco, esse aquecimento que eu fiz logo de início aqui, às vezes penso assim, nossa, como é fácil, né? Mas foi um perrengue para chegar num nível assim, né? Agora eu tô estudando uma ideia aqui, né, em ré menor. E é bem complicado, você sabe que a grande sacada está tudo no cérebro da gente, certo? A partir do momento que o cérebro entende como é as notas, aonde nós temos que tocar, essa vai ser a grande sacada, né? Que nem do vídeo de ontem, onde eu falei sobre os exercícios lá do Paul Gilbert, que ele fazia lá assim, que ele chegava aí. Hoje é uma coisa muito simples para eu fazer isso daí, mas é claro, eu ficava horas e horas assim, ó. Né? Pescando a nota, mas não, o problema não estava tanto na minha mão, e sim no meu cérebro. A guitarra é muito disso, né? Então é isso daí, eu vou estudar um pouquinho aqui, e vocês vão ver que eu também passo por muitos perrengues na guitarra, né? Então eu começo sempre estudando uma parada aqui, ó. É complicado, até eu colocar isso na velocidade, né? Eu vou ter que ficar ali horas e horas, né? Às vezes erra uma notinha ou outra, né? Então, ó. Isso é errado. Então, às vezes, vocês viram que quando eu estou estudando, eu olho para o braço do instrumento também, né? Que é o jeito que eu tô. Principalmente quando eu começo a tirar um lick ou criar alguma ideia, né? Fico imaginando aqui, viu, que sai muita coisa, uma coisa nova que eu estou estudando, é claro que sai erros, né? Então eu estou gravando exatamente dessa forma, porque todo mundo que chega no YouTube e começa a gravar, só vê o lado bom da história da guitarra, porque eu também erro, todo mundo erra, guitarristas, né, de renome, o cara ali está estudando, não pense que sai as coisas tão fácil. Quando você me vê tocando no YouTube já a 1000 por hora, fazendo uma frase lá, né? Às vezes eu pego os arpejos. Isso aqui já está no meu cérebro. Agora, quando eu pego uma ideia totalmente nova, eu tenho que ficar lá me ferrando também. Aqui, ó. Nós temos que ser o máximo perfeccionista nessa parte. Então, meu, aqui eu vou algumas horinhas só na brincadeira.
Eu sempre penso assim, quando eu fecho o olho para eu imaginar as notas, e se eu erro é porque meu cérebro ainda não tá bom. Isso é um jeito que eu estudo, né? Na verdade, você não precisa se basear exatamente como eu faço, mas cada um tem a sua métrica. Eu tento, quando eu fecho os olhos aqui, eu tento imaginar o braço do instrumento e as notas, porque daí eu, né? Por isso que às vezes vocês me veem tocando coisas rápidas e eu fazendo umas missing cenas de faces, né? Os sorrisos, né? É, fala assim, ó, cara, toca sorrindo. É porque eu, às vezes, eu estudei tanto de olho fechado a jogada aqui, ó, que ainda esse aqui tá horrível ainda, mas eu vou melhorar, né? Então. Ó, eu tento enxergar as notas aqui, ó. Meu cérebro tá, ó, pensando na casa que eu tô. Então é isso aí, meus garotinhos. A coisa não é fácil nem para mim e nem para você. Então não se desanime, porque é complicado para todo mundo. Mesmo o cara que já tem uma técnica, você vai estudar uma coisa totalmente nova, é complexo. É claro que no nível que eu tenho de guitarra, os elementos começam já a sair. Pô, esse arpejo a gente já conhece um pouco, ele já começa a sair com uma fluência. Mas, meu, eu comecei assim também, né, de. Né, buscando as notinhas. Então, às vezes você pode buscar poucos fragmentos, que nem aquele lance lá do Paul Gilbert, ó. Da videoaula que eu mostrei ontem, né? Então, lá tem vários exercícios, eu acho que é bacana você tirar tudo aquilo lá. Nem que você não saiba, como eu também não sabia aonde utilizar, mas é uma forma mecânica de você estudar lá, né, que vai ser muito interessante. Então, isso aí. Meus garotinhos, não pensem que eu sou um alienígena que vim de outro planeta tocando guitarra. É porque eu coloco a bunda na cadeira e estudo. É bem complicado. Tamo junto. É isso aí. Não esqueça da vaquinha.